Hoje estamos aqui no Centro Planalto, aqui dando início da obra, né? E eu e o meu vice-prefeito, Marcelinho, fiscalizando, né, o início aqui do asfalto do Centro Planalto, onde a população desse setor sonha tanto, né, com o final dessa obra aqui. E graças a Deus, tenho certeza que em breve vamos tirar todos da lama e da poeira. Meu vice-prefeito está aqui junto comigo também, apoiando. Verdade, parabéns prefeitão Júnior Marajó, estamos aqui, né, dando início da obra aqui, e graças a Deus é uma obra que você sempre fala para mim, que tem vontade de começar, e graças a Deus hoje, dia 4 aí, está sendo iniciada as obras aí. Maravilha, parabéns, que a população merece.